na TV recebe com muita alegria e até com muita emoção John French. John French, brasilianista, historiador norte-americano, vive mais nos Estados Unidos, no seu país, do que aqui, mas está sempre no Brasil. E há vários anos que a gente não se encontrava. E ele vem cheio de ideias, cheio de notícias e trazendo um livro, o mais completo, a edição mais completa, com uma documentação fantástica que inclui, inclusive, o diário pessoal de Filadelfo Brás, o saudoso Filadelfo Brás, que quando na presidência do Sindicato dos Metalúrgicos de Santo André, Mauá, Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra, diariamente ele anotava o que fazia, o que acontecia. E está aqui, olha, a reprodução do dia 21 de julho de 1961, de informações, grande assembleia dos trabalhadores da Pirelli, pararam às 11 horas, greve, na página anterior, notícias da Fichê, da saudosa Fichê e tudo mais. John, que legal te rever e conversar um pouquinho. Quando é que a gente se encontrou pela primeira vez, você lembra? Foi em 1981. 81? Exatamente, são 38 anos. Eu cheguei aqui pela primeira vez em 1980. E depois eu voltei em 81, 82, para 20 meses. Passando a maior parte do tempo aqui no Santo André e ABC em geral. Cada vez que você vem, nos visita, há uma alteração? Eu acho que para mim a coisa, isso já foi bem óbvio 15 anos atrás, mas hoje de manhã, pegando o trem de subúrbio, os trens de subúrbio são muito melhor agora do que foram. Melhorou. Os anos... Exatamente. Não, você não vai cair por causa da deterioração dos trens, mas ao mesmo tempo quase todas as fábricas são fechadas. Porque antigamente era quase todas as fábricas funcionando a partir de... 81, a década de 80, ainda a industrialização era forte. Era antes da grande crise da deuda externa, exatamente. E a década perdida, mais do que uma década perdida economicamente. O pessoal da direita fala-se que foi culpa do PT, das greves. Se não fosse as greves, o pessoal, a região não seria... Acho que é exagero, né? Eu acho que... Mas eu acho que, veja bem, falando da economia, falando da política, as pessoas sempre vão fazer exageros de todos os lados. Isso é parte do jogo, mas ao mesmo tempo, quando pessoas dizem, por exemplo, que o Brasil está sofrendo pior crise na história do país, isso é totalmente falso para as pessoas que estavam morando nos anos 80. Chegou a ter inflação de 2.400 por ano. E é uma destruição total do tecido social da sociedade. Então, e nos anos 90 eram terríveis também. Então, não exatamente tem uma grande crise hoje em dia, mas qualquer político são assim. Eles querem tirar vantagem das acontecimentos, mas não são explicações que estão oferecendo. Isso é uma coisa que apenas pessoas que têm uma formação e que vão falar de uma forma não política sobre... Quais são os... Por que que isso aconteceu? Por que que as coisas estão saindo desse jeito? John, você conheceu algumas figuras emblemáticas do sindicalismo de Santo André e do Grande ABC. Eu sei que você conversou longamente com vários deles. Marcos Andreotti, por exemplo. Você deve ter horas e horas e horas gravada com Marcos Andreotti. Filadelfo Brás, Miguel Guilhem, né? Eu queria que você falasse um pouquinho desses personagens, né? desses amigos da gente. O Filadelfo, toda sexta-feira, vinha aqui no jornal, sexta-feira, e dizia assim que queria almoçar comigo porque que eu estava me descuidando muito, que então eu precisava se alimentar melhor. Então a gente era aquelas tardes gostosas com o Filadelfo. E eles vão partindo realmente, né? O que que eles deixaram? Que mensagem eles deixaram? Que é importante para a história do ABC e é importante para um norte-americano que se preocupa com as questões sociais do ABC em termos de registro. Eu acho que, primeiro, em termos de Marcos Andreotti, é filho de imigrantes italianos que estavam no interior do estado e chegaram aqui na época da Primeira Guerra Mundial. Então, eles mudaram em 1922 para Santo André, quando era muito menor do que
foi 20 anos depois. Então, e ele entrou no movimento, né? Movimento operário, semi-anarquista, etc. E foi parte de uma geração que construíram os sindicatos nos anos 30, depois acabou sendo perseguido durante o Estado Novo, foi eleito vereador, mas cassado em 1947, quando o Partido Comunista elegeram a maior parte do prefeito e a maior parte das... O Armando Mazo. Exatamente. E depois ele voltou mais uma vez para ser presidente do sindicato entre 58 e 64. E foi durante a época dele que eles fizeram o desmembramento de São Caetano para ter um sindicato independente, especialmente São Bernardo, com grande crescimento das indústrias automobilísticas aí. E como uma figura, eu fiz 52 horas de entrevistas com ele. Eu tenho um artigo já traduzido em português sobre um episódio falando da vida dele. Era eletricista, era uma operária especializada, sofreu muita pressão, etc. Mas, ao mesmo tempo, era uma pessoa que cumpriu na sua forma de explicar as coisas, porque que... E você cumpre os seus deveres para exigir os seus direitos, que era mais ou menos a filosofia dele. E que os patrões precisam ser mais honestos em relação aos operários, que não pode tratar eles do jeito que estava sendo feito naquela época. E em termos de uma figura analítica, uma figura bem ponderada, uma figura... Nunca foi... Ele sempre explicava que... Você precisa de agitadores, mas, ao mesmo tempo, operários têm mais respeito para pessoas um pouco mais ponderadas, que podem falar, que não vão ficar nem por a louquice, uma coisa desse tipo. Então, foi ele que era parte que entrou. Filadélfia era uma geração que entrou depois da Segunda Guerra Mundial, uma geração mais jovem, uma geração que não teve os mesmos compromissos políticos, mas compromissos com os operários, que também foi secretário-geral de 1956 até 1964, e depois os dois foram colocados fora pela intervenção estatal. Quando eu falei o Filadélfio Diário do presidente, não, era o secretário-geral. Exatamente. Secretário-geral, perfeito. Você me contou uma vez que quando o DOPS abriu os arquivos... Você foi pegar as fichas de todo esse pessoal. E que o único do ABC que realmente jamais negou a sua origem de trabalhador, nascido no anarco-sindicalismo, no Partido Comunista, foi Marcos Andreotti. No Arquivo Nacional, eu peguei o arquivo da... O processo dele no Tribunal de Segurança Nacional durante o Estado Novo. Quando ele que já era uma época dura, ele passou quase três anos e meio na cadeia durante aquele tempo. Mas o acontecimento que está discutido neste artigo é exatamente sobre 51, a eleição de 51, quando foi detido fazendo pichações aqui perto de Pirelli, junto com um grupo de outros companheiros e junto com um doutor Refinetti, que era candidato do PSD, era um médico aqui na cidade, e todos eles foram detidos. Refinetti, sendo médico, foi uma pessoa que tem direito a tratamento diferenciado, foi deixado na liberdade imediata, e os outros passaram 10 dias na cadeia. Mas aí ele falou, assumiu, porque ele dizia, eu acho que não tem nada contra... Eu tenho ideias, mas eu sou uma pessoa honesta, é a mesma coisa, discurso com empregadores. Ele foi contratado no Isan e houve uma denúncia, ele falou com o patrão, aceitou. Ele dizia, não vamos denunciar pessoas apenas por causa das suas crenças, que isso não é a forma democrática de pensar. Você pode ser comunista e ser uma pessoa ruim, ou você pode ser não comunista e ser uma pessoa ruim. É isso que importa. Eu acho que isso é uma coisa que tem que ser pensado muito, porque é assim que você tem convivência democrática. John, você sabe que uma curiosidade. Não sei se eu comentei com você. Eu fui fazer uma pesquisa no primeiro distrito policial. Vê as fichas lá, né? Aí eu encontro lá a prisão do Marcos Andreotti. Mas por uma causa que não tem nada a ver com o movimento social. Ele deflorou uma moça e foi preso.
Aí eu fui questionar o Marcos. Uhum. Marcos, você foi preso? Ah, aí ele me explicou, menino, eu amava aquela moça, é minha mulher até hoje, mas os pais não deixavam a gente namorar. Então a gente fugia, era comum, a gente fugia e depois voltava e aí tinha que casar mesmo, né? Quer dizer, até nesse aspecto, né? Ele foi preso porque a família denunciou. Uhum. Quer dizer, a honestidade do saudoso eletricista Marcos Andreotti. Uhum. E ele estava, dona Angelina, que estava casado com ele a partir de 32, eu acho, para frente. Era uma pessoa incrível também, uma pessoa que suportou muito por causa das pessoas. O sofrimento da mulher, né? Exatamente. É. Porque ele nunca... Ele recusou de comprar casa própria porque para não dar a possibilidade para os seus inimigos políticos nos sindicatos dizer que ele foi vendido. Isso é uma coisa que Filadélfia e eu... Uma questão de principismo por parte de Marcos Andreotti, que quer dizer que ele estava pagando aluguel quando ele era bem velhinho e muito doente. E sem olha, dinheiro para pagar o aluguel, mas com pessoas de vez em quando dando um pouco de ajuda. E se hoje nós temos aí na Gertrudes de Lima o sindicato, uhum. devemos a eles, viu? Uhum. Eles que empenhoravam as pouquinhas coisas que tinham para construir uhum. aquele prédio. Né? Uhum. Saudades, muita saudade. Você não chegou a conhecer Armando Mazzo? Não. Não. Apenas pelas entrevistas que foram feitas e publicadas. Tá certo. Há várias coisas para se falar de John. O John, ele vai a fundo na pesquisa. Então, se falava aqui em Santo André muito de Constantino Castellani. O Constantino Castellani era um tecelão, jovem tecelão, numa passeata em 1919. Me corrija se eu estiver errado, viu? Ele foi assassinado por policiais na Oliveira Lima. Então, essa história sempre foi passada, mas e os detalhes disso? Então, o John foi encontrar lá no Estadão, o Estado de São Paulo, longas reportagens sobre isso. Ele tirou cópia, xerox, passou para a gente. Quer dizer, a pesquisa que ele realiza, ele divide com a gente. Né? E vão surgindo trabalhos fantásticos. Afogados em Leis. Uhum. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse livro que foi traduzido para o português. Afogados em Leis. Por que esse nome? Uhum. Porque eu acho que uma das coisas... O Brasil sempre era uma parte da visão de como é que as pessoas, as classes dominantes, as pessoas letradas, como é que eles fazem e pensam o país. Eles gostam de fazer legislação muito avançado muito mais do que seria possível na realidade, que sempre tem um abismo entre a legislação perfeita e a realidade social. E aí é totalmente verdade que o CLT era a legislação trabalhista mais avançada do mundo. Mas, ao mesmo tempo, não se encaixa bem, encaixa como ideal. Então, o livro Afogados em Leis, e sobre são as tendências, por uma parte, a decepção que os operários receberam reconhecimento das suas necessidades, reconhecimento simbólico por Getúlio Vargas, e também coisas concretas que eram importantes na vida deles. Mas, ao mesmo tempo, o sistema nunca estava funcionando para forçar, verdadeiramente forçar o respeito de todos esses direitos e todas essas coisas. Então, a luta, o sentimento sempre era, e o livro está baseado nas entrevistas com operários de todos os tipos, com industriais também, que todo mundo sabia que a lei não presta, mas ao mesmo tempo todo mundo tem que manobrar por dentro disso, e os sindicalistas e os operários comuns que queriam exigir justiça em termos das suas reivindicações, eles tiveram que pegar o ideal da legislação e dizer que queremos que isso seja respeitado, mas tem que ser forçado. Não foi dado, sempre foi dito que foi uma outorga do governo de Vargas, etc., mas na realidade as coisas que conseguiram eram por causa das lutas das pessoas. Né? É uma conquista, mas uma conquista ambígua, porque você fica dentro de um sistema que é totalmente controlado pelo Estado na época, etc., e onde eu tenho um policiamento extremamente estrita, com tiras do DOPS, indo para todas as reuniões sindicais, mesmo nas épocas democráticas, e com a forte intervenção para
de todos os tipos. Então foi uma luta, é uma coisa que precisa de um tipo de astúcia. Que relação, John French, você faz do Estado Novo com o regime de 64? Eu acho que, na realidade, podemos dizer que a época do Estado Novo é a época quando houve uma forte centralização do poder em contra dos estados, por exemplo, e ao mesmo tempo uma ditadura, sem dúvida alguma, uma ditadura total em termos de formas institucionais. Ao mesmo tempo, foi feito com um golpe contra a classe dominante de São Paulo, que ia ganhar as eleições, e dado que Vargas não estava disposto a deixar o poder. Mas foi a época quando houve o projeto de tentar de fazer um capitalismo nacional, de tentar de fazer um desenvolvimento econômico do país, nasceu. Aquele período durante a guerra, com as possibilidades econômicas. Quando você chega à época da pós-guerra, e o meu primeiro livro fala dessa, que também está traduzida, Getúlio foi colocado fora, mas ele voltou para o poder com a votação popular pela primeira vez, já foi ditador, líder revolucionário, eleito por uma assembleia constituinte. Mas aí ele começou a fazer uma política de apoio com o apoio das massas urbanas e os operários e coisas assim, que chegou a ser muito, criar uma forte anti-getulismo, que na realidade tem semelhanças com a reação de hoje em dia, vamos dizer, em relação às coisas recentes. E quando ele acabou sendo em 54, quando ele acabou sendo desafiado pelos ministros militares para sair do poder e acabou cometendo suicídio em protesto, isso mudou as coisas. Mas 64 era mais o projeto dos militares, ainda era um projeto, até um projeto junto com Juscelino, um projeto de desenvolver a economia do país. Não era uma coisa que o Estado deve ficar fora, que o Estado é ruim, que não pode fazer nada. Então, a ditadura militar em relação ao Estado Novo tem as formas autoritárias políticas, você tem as perseguições, mas, ao mesmo tempo, você tem a continuação de um projeto de criar uma economia forte e uma industrialização forte, mas sem, do ponto de vista deles, a demagogia trabalhista, etc. Então, colocando essas coisas aí por fora e não deixando eles opinar sobre as coisas. Então, mas é muito diferente do que aconteceu nos anos 80, especialmente nos anos 90, com essa coisa que vamos ver, o Estado deve sair da cena, mas com o Estado fora, na realidade você deixa, primeiro você deixa a economia sem a possibilidade de crescer, e a outra coisa é se você retira o Estado, retira os direitos, e você vai deixar as pessoas poderosas ter a possibilidade de dominar os outros ao redor deles. Então, eu tenho uma visão crítica da legislação trabalhista, mas, ao mesmo tempo, eu acho que é uma coisa ruim que acabaram de destruir o Ministério do Trabalho, e eu acho que isso, a reforma trabalhista recente, não vai ser uma coisa boa para as pessoas que trabalham. Aí o reino vai produzir salários menores, vai reduzir a 13º, agora está aberto como uma questão, uma conquista de 62. Então, uma situação, eu acho que a história, as pessoas têm que pensar um pouco sobre a política, é uma coisa do momento, e tem muitas coisas que podem acontecer, mas se você tem uma visão um pouco mais fundamentada das tendências gerais, dá para ter um pouco mais sabedoria. Mas eu acho que o Brasil não tem nenhuma, não está em desvantagem nenhuma em relação ao meu país, dado que é o nosso presidente Trump. Então, imagina. Tá. Para nós, uma coisa inacreditável. John, você veio, você falou de 1981, em 82 nós fizemos um encontro lá em São Bernardo, no Anfiteatro Cacilda Becker, 30 de agosto de 82, 8 anos antes do primeiro congresso de história do ABC. Os pesquisadores do Grande ABC já fizeram 14 congressos, e em 2020 será o 15º.
Agora, 8 anos antes, a gente já estava reunindo lá o pessoal que pensava a memória do ABC. Então, a foto que nós estamos mostrando agora aparece, olha, da esquerda para a direita, Ademir Mamed Vesky, que era da Secretaria de Educação lá de Santo André, de São Bernardo, o Marco Antônio Piquini, que pesquisava a imigração japonesa, o saudoso Octaviano Gayarsa. Uhum. Você conheceu o Gayarsa? Não, eu passei vários dias, né, no apartamento dele. Na aqui Monte no Caseiros. Centro. Perfeito. John French, uhum. Eu, o Valdenísio Petrolli. Uhum. Petrolli, um grande abraço, viu? Uhum. Antônio José Fabres era o diretor de educação, ele faleceu recentemente. O Fernando Lessa, que era o secretário. Uhum. Vanderlei dos Santos. Uhum. Você chegou a contato com o Vanderlei? Exatamente, a pesquisa dele. Fantástico. Sobre a história colonial. Tá. Vanderlei dos Santos, da Cúria Metropolitana. Uhum. E Luiz Silva, que cuidava da questão do futebol. Você acha que... Você tem acompanhado esse movimento da memória do ABC... eu sei que é difícil, mas você acha que a gente está no caminho certo, que a gente tem que pensar diferente? O que, que não, você acha? Não, eu acho que o trabalho, o que estava nascendo naquela época com Ademir, que já estava com vários livros já publicados sobre bairros da região e coisas assim, então... Você já era mais avançado do que os outros e com uma dedicação a isso que, na realidade, dá uma espina dorsal para os estudos. Mas o fato que houve outras pessoas entrando e a formação de GPEM, a primeira GPEM, bibliografia, tá. Que é de estudos sobre a região. E hoje em dia, dado que agora tem muito mais faculdades aqui, tem uma universidade, já tem uma universidade federal aqui no ABC, então... temos trabalhos de mestrados e não tem tantos doutorados ainda, mas tem muita coisa que está sendo feito aqui na região e sendo publicados também. E tem um monte de autores publicando coisas sobre um monte de assuntos diferentes, sobre os clubes, sobre teatro, sobre a... Ainda estamos faltando, né, um livro sobre Jiménez, Oswaldo Jiménez, que seria uma figura bem interessante para pesquisar um pouco, porque foi o primeiro impeachment no Brasil. Olha aí, pesquisador acadêmico do ABC, Oswaldo Jiménez, 1960, 61, né? Primeiro impeachment do Brasil, ele era prefeito de Santo André, bem antes de Brandão, de Lauro Gomes, de Celso Daniel, saudoso Celso Daniel. Olha aí, um tema, Oswaldo Jiménez, né? Uhum. Mas continua. Não, eu acho que a questão é o seguinte, que parte do amadurecimento, e ouvindo as pessoas que estavam falando antes, eu acho que essa coisa... Na realidade, as pessoas, a nossa vida é efeito das coisas que estão acontecendo agora, mas também de todas as nossas histórias que estão por dentro de nós. E não apenas as histórias pessoais de vida, mas também os grandes eventos. E tem complexidades com isso, você sempre está revendo a sua vida e a sua posição em termos das, vamos dizer, as tendências históricas, que não quer dizer que todo mundo quer falar de política. A maioria das pessoas não gosta de política, não gosta de pensar muito. Mas tem momentos, por exemplo, falando com pessoas de uma geração anterior de nós, é sempre uma boa conversa falar com eles sobre o dia quando Getúlio se suicidou. Ou muitas pessoas vão dizer, pessoas pobres vão dizer que foi matado, que eles não acreditavam nessas coisas de suicídio. Coisa assim. John, nessa vinda em dezembro de 2018, esse programa está sendo no começo de nós vamos publicar o primeiro programa do ano 2019, mas foi gravado em dezembro, quando você estava aqui em São Paulo, você estava no Brasil. Você veio para concluir o livro da biografia do Lula? Uhum, uhum. E como é que está essa biografia? O Lula está preso, sabe? Como é que você vê esse cenário atual brasileiro? Trump lá nos Estados Unidos, o Bolsonaro da extrema-direita no Brasil. O que está acontecendo? Que análise o historiador John French faz de tudo isso? Olha o que está acontecendo. Eu acho que a primeira coisa é importante é reconhecer que hoje em dia mais de 2/3 dos brasileiros vivos hoje não nem nasceram na época das grandes greves e os acontecimentos
68, 64. No caso de 64, provavelmente 90% das pessoas. E as pessoas mais jovens não têm um conhecimento muito, muito grande sobre aquele passado. Eles sabem que tem pais que falam de vez em quando, e tem pessoas, se tem pessoas que gostam de falar dessas coisas, eles ficam, ah, os velhinhos estão falando mais uma vez sobre Lula. Eu não presta e não tem importância para mim, coisa assim. Mas eu acho que, ao mesmo tempo, a história de Lula é parte do livro que eu estou fazendo, e uma coisa de colocar uma perspectiva em termos da trajetória dele. Porque o que está vivo hoje, eu estou fazendo nos últimos 10 anos projetos na Baixada Fluminense e no Rio de Janeiro sobre a expansão da do ensino superior aí. Eles formaram uma universidade federal em Nova Iguaçu pela primeira vez dentro da Baixada, 4 milhões de pessoas, maioria deles de origem nordestina, muito pobre, muito mais pobre do que colocando Caxias e a indústria petroquímica ao lado, não tem emprego aí por aí. Mas trabalhando com os jovens aí, que entram na universidade e cujos pais não têm formação. E mais ou menos, eles estão morando numa situação mais ou menos como a situação dos anos 50 aqui. Uma área que não tem muito, que está muito esforçado, mas para eles, eles estão vivendo e pensando sobre o mundo, essa geração de jovens aí, a geração que vai fazer as mudanças daqui para frente. Houve um aumento de 300% na porcentagem de jovens entre 18 e 24 que estão na universidade, nas universidades privadas, particulares e federais e estaduais. Então, tem toda uma nova geração que vai, daqui a 50 anos, vão estar como vocês, falando sobre o que aconteceu. Então, eu acho que aí a figura de Lula e a situação daqueles 12 anos aí, especialmente porque uma boa parte daquele período era um período de crescimento econômico, depois de 20 anos sem grande coisa acontecendo. Então, para eles, é interessante, para eles, eu não estou dizendo que eles são petistas, nada disso, eu acho que não tem que entrar nessa questão política eleitoral, mas para eles, houve conquistas. Houve coisas que ajudaram na vida deles. Você falou das universidades, né, criadas. É. Né? Exatamente, que é uma coisa, isso foi um investimento importante. E foi uma coisa que você pode, eu acho que qualquer pessoa de boa fé vai reconhecer que tem coisas boas que foram feitas. E esse tipo de reconhecimento não precisa dizer que você tem que votar para tal pessoa ou outra pessoa, mas ao mesmo tempo desconhecer isso totalmente não tem muito sentido. Mas a outra questão é o seguinte, então, mas para os jovens, a história de Lula, ao mesmo tempo, é uma história de uma pessoa que foi uma autoridade. Aí, não é tão distante do que os outros, porque tem esse jeito popular, essa tentativa. Quando ele visitou a universidade em dezembro passado, os jovens eram um impacto enorme, porque ele tem essa capacidade humana de juntar as pessoas e coisas assim. Mas, ao mesmo tempo, eles não têm nenhuma ideia sobre as greves, nem de onde é que ele veio, a história anterior dele. Então, a biografia, que vai ser a primeira, tem 13 mais ou menos biografias, tratamentos jornalísticos, a maior parte deles. Tem apenas uma coisa mais acadêmica, mas as biografias que foram feitas alguns deles sobre a época das greves, outras pegando a época dele como político. Temos que reconhecer que o político eleitoral com mais êxito do que qualquer outra na história do Brasil. Tem poucos países onde você tem uma pessoa que conseguiu ficar no centro da política eleitoral por 8 eleições presidenciais em sequência, incluindo este ano. Então, como uma figura, é uma figura interessante. Mas, do ponto de vista do que eu estou fazendo no livro, que vai ser um livro grande, um livro de 200 mil palavras, que vai sair no começo de 2020. Mil páginas? Não, não.
Palavras. Contando as palavras, tá. Que é provavelmente 400 páginas. Vai ser editado em português? É, também, naturalmente. Se avisa, porque, se avisa, porque se avisa a gente? Não, porque as pessoas compram... Os meus livros não vendem nada nos Estados Unidos. Vendem quando são publicados aqui. Porque... Aquela do Porto do México, você lançou o livro, você estava com uma pesquisa lá. Não, isso foi... Saiu com um artigo. Saiu com um artigo, exatamente. Mas... em qualquer caso, o que eu faço aí, eu estava planejando fazer vários volumes e eles me convenceram que seria melhor juntar. Qual a fazer editora? Uma. A University of North Carolina Press, a mesma imprensa do que é isso. Mas o que eu faço aí, eu pego a. Primeiro, eu faço um terço do livro, trata das coisas da vida dele, de toda a família e todas as histórias dos membros da família dele. A partir de Garaúns até e termina em 68. Então, até antes do momento quando ele entrou no sindicato. Porque o que estava acontecendo aqui nos anos 50, quando todos vocês eram jovens, São Paulo, o crescimento enorme, um mundo em fluxo, com a ambição, era para todo mundo. Foi possível imaginar e pegar alguma coisa. Essa geração, esse espírito daquela geração dos jovens do final dos anos 50, começo dos anos 60, é aquela geração que fizeram esses grandes acontecimentos depois. Você tem 54 horas gravadas com Marcos Andreotti. E com Lula? Com Lula, na realidade, eu tive 3 reuniões pequenas com Lula e em 2015, uma hora com ele, mas você tem que ver, o que faz um historiador é o seguinte: eu tenho todas as entrevistas, eu tenho 6.500 artigos de jornais sobre o Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, e na realidade, para fazer uma entrevista de 3 horas com ele, ele já contou muitas vezes. Mas o que eu faço como historiador, eu pego todas as versões que ele conta e outras pessoas contam para ajuizar qual seria, o que aconteceu. Houve alguma contradição? Não, em geral as histórias são muito estáveis. Ele gosta de contar histórias, é um bom contador de histórias, e gosta de fazer isso, e em geral tem uma grande consistência, mas ao mesmo tempo vendo a diferença entre a entrevista, por exemplo, com o Rui Mesquita, do Estadão, em junho de 78, é diferente do que a colocação que ele vai fazer em 81, quando ele já se radicalizou, já foi colocado, estava sendo processado no Tribunal de Segurança, com Lei de Segurança Nacional, etc. Mas a outra coisa é o seguinte, que eu pego essas as vozes dele e o irmão dele também, que é muito importante, Frei Chico. Eu fui apresentado primeiro a Frei Chico por Marcos. Mas eu acho que a outra coisa que eu faço, eu pego todas as palavras dos operários que foram captados nos estudos que foram feitos para criar uma, na época dos acontecimentos. E também eu estou entrando nessa questão do que foi a cultura daquela época. Por exemplo, a maioria dos capítulos tem animais neles, porque essa coisa de falar de... utilizando metáforas sobre animais e coisas assim, esse tipo de coisa que representa um tipo de conhecimento, um tipo de sabedoria popular que é parte do seu jeito. Numa troca de mensagens, você falou que é importante o acervo do Diário do Grande ABC. Uhum. É mesmo? Ou foi só um... Não, eu acho que assim, as pessoas... É interessante, porque muitas pessoas fizeram trabalhos sobre as greves, por exemplo. Mas eles não, a maioria deles não fazem, não sabem que a maior parte dos artigos mais importantes, mais interessantes, foram publicados pelo Diário do Grande ABC, incluindo a Alzira Rodrigues, a primeira entrevista dela com 19 anos de idade, uma semana depois de ser contratado, era entrevistar Lula, depois de virar presidente. Saudades da Alzira. E ele não falou nada, porque Paulo Vidal era a pessoa que era o dono do sindicato. Tá. Mas tá aí, o Paulo tá São Bernardo. É uma figura fundamental e consta como uma figura importantíssima no meu livro. Paulo Vidal. Para fazer justiça Paulo Vidal, com Paulo Vidal. Venha conversar com a gente, né? Acho que você tem muita coisa para contar. Você sabe que depois que a gente trocou essa informação, que você estava aí,
houve uma reunião de pesquisadores, né? E eu falei que eu ia estar com você, e o pessoal ficou muito animado. Uhum. Aí eles perguntaram se você não quer participar do próximo congresso. Vai ser em 2020. A gente avisa direitinho as datas. Ótimo. Vamos te mandar material. É, houve um convite anos antes, mas acabei não com deu crise certo. Econômica. A crise de saúde e a família que não deu certo para participar, mas seria ótimo. Podemos contar. Vai ser, olha, seria a terceira. Foram duas séries, as sete cidades. Agora vai começar a terceira série por Santo André. Eles resolveram, era para ser em 2019, mas vai usar o ano 2019 para uma preparação muito grande, cursos com as escolas e tal, e fazer um bonito em dois. Aí seriam 30 anos do primeiro congresso, porque o primeiro com o Celso foi em 90. São 30 anos, não sei se a data está batendo, acho que sim, é 30 anos, né? Então a gente, olha, gente, John Frente 2020 aqui na região. Enquanto isso, vamos estreitar esses laços. Vai avisando a gente. Agora é fácil, né, com esses Face, não sei o quê, né? E eu estou lendo a sua coluna semanalmente, né? Você está lendo mesmo? Exatamente, vamos dizer que é terrível para. Eu gosto de jornais na forma tradicional, mas é uma maravilha que eu posso. Eu vou repórter, a Diário do Grande ABC, eu vou folheando aí. Vou começar a caprichar agora, então. John, obrigado, viu, que você veio. Muita força. É esposa. A minha esposa está advogada, né? Não, foi advogada para 20 anos e depois acabou fazendo doutorado em antropologia cultural. Eu fiz pesquisa em Sergipe, eu passei um ano morando em Sergipe, fazendo uma pesquisa. Na época era uma pesquisa que era... Ninguém acreditava muito na possibilidade do PT dar certo no Nordeste, mas eu estava vendo nos resultados das eleições, em 89, segundo turno, 94, 98, que ele estava ganhando os capitais. Então eu fui lá, eu fiz quatro estados para compreender quais são as dinâmicas do crescimento da votação dele. Aí no Nordeste, quando a maioria das pessoas disseram PT, Lula, tudo isso é uma coisa da modernidade, uma coisa de São Paulo, nunca vai dar certo aí, são tradicionais, são clientelismo, etc. Mas hoje em dia estamos vendo que é exatamente o oposto. O John Frente é petista? Eu acho que a questão é o seguinte, eu acho que você não pode fazer... Getúlio Vargas foi uma pessoa responsável, vamos dizer, para atos de violência e atos injustos. E, ao mesmo tempo, é uma figura que, sem Getúlio Vargas, o Brasil não seria o que é hoje, nem pela metade. Eu acho que a figura de Lula, que não é uma pessoa autoritária e não fez injustiças do tipo de policialescas de Getúlio Vargas, que era um autoritário, porque Lula é democrático demais, ele gosta de conviver com todo mundo, é mais ou menos o ideal dele. Mas eu acho que, de qualquer caso, qualquer erros que foram feitos, que ao mínimo podemos dizer que ele também faz alguma coisa para melhorar o país. John, o telespectador que quiser sim acompanhar a tua carreira, você tem um blog, você tem um Face, você pode passar isso? Eu tenho no departamento de história de Duke University, eu tenho uma listagem das coisas. Algumas das coisas são abertas, mas a maioria dos links já morreram há muito tempo. Tá bom. Obrigado. Gente, acho que nós começamos bem o ano de 2019 falando com John Frente. E esperamos que ao longo desse ano a gente possa, né, aqui no Diário do Grande ABC, receber vocês. Receber o estudioso, o acadêmico, o não acadêmico, os moradores da região. Que seja um ano bom, né? Que o povo não sofra tanto. Até a próxima semana.